Falei, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode aparecer no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem um M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, eu vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, se você, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu estou mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você deu algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live aqui, não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Estou mostrando aí para vocês agora o meu perfil com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. E hoje eu tô trazendo mais um dia vídeo testando as caixas. E hoje eu vou trazer o vídeo testando a caixa do Chevy 2K, que chegou recentemente aí no site. Então eu tô com 350 dólares, vou abrir tudo dela sem muita enrolação. Bora lá abrir tudo da caixa do Chevy. Vamos ver o que a gente consegue ganhar nessa caixinha aí, se ela tá top, se ela não tá top. Então vamos testar aí e bora lá. Começamos ganhando uma Zulay Space, tá bom. Ela pagou. E mano, tem bastante faca, bastante. Quatro facas, uma luva, bastante skin cara nessa caixa. Mas tem algumas que é baratinha também. Vamos ver aí. A Teres não paga provavelmente, a Zulay também pode não pagar. Pagou. E a Teres não, mais 17, quase pagou as duas. Bora lá. Vamos ver o que a gente consegue. Blaze. Imperatriz, Dragonfire, Justiça, 16, mais 4, mais 3. Tá, Imperatriz, Xantico, 21, 11, 36, Profit, beleza. Mais 4 caixas do Chevy aí, bora lá. Vamos ver. Mecha, Neon Rider, Commemoration, Leonor. 56, beleza. Mais 4. Stalker. 20, mais 4. Karambit, Imperatriz, Stalker, Dragonfire. 21, 20, 46, mais 4. Tá, mais 4, bora lá. Tá vindo muito skin dourada, né, mano? 39 dólares. Mano, o que eu percebi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10. Muita skin dourada nessa caixa. 11, né? Vou botar aqui. Muita skin dourada nessa caixa. Pra quem quer montar o inventário amarelo aí, ó. E não sei se são skins que o Chevy usa, sinceramente eu não acompanho muito, mas são skins bonitas, cara. Sem dúvida, toda skin dessa caixa, que não tem uma skin dessa caixa que você fala que é uma skin feia. São todas skins bonitas. A menos legalzinha dessa caixa, sem dúvida, essa P90 aqui, mas continua sendo linda. Tá bom. E a Teres, né? Que a Teres é um pouco simples, mas muita gente igual eu gosta da Teres, eu acho linda a Teres. E são skins bem legais, cara. Vou falar pra vocês, skin azul, skin rosa, skin... se move, mano, 7 dolinho não dá pra fazer nada. Vamos fazer o seguinte, vou pegar esse 7 dolinho e tacar numa caixa única que tem a vara 3, modo rápido, não veio, beleza, mano, começamos com 350, estamos 336, não profitamos na caixa do Chevy, foi perto, lembrando que o código amigo seria 35% de bônus, mas bônus único seria 50%, 15% a mais, 50%, ou seja, depositar ali $200, você ganha 100 de bônus, 300. Depositar ali 300, você ganha 150, 450. Então a gente tá no profit, sim. Beleza, do valor depositado, estamos no profit. É uma caixa legal, vou te falar que foi uma caixa legal. Os drops dela estão interessantes, não tá vindo só isso ruim, só a Teres, cara. Uma caixa, se você quiser abrir, eu recomendo você abrir. Claro que você não vai abrir muitas igual eu. Não tem por que abrir muitas dessa caixa. Abre um pouco de cada, mas é uma caixinha legal, sim, cara. Gostei da caixa do Chevy, sim. Eu vou vender aqui algumas skins, vou abrir mais alguma delas. Na verdade eu vou vender tudo, vamos fazer de novo. Arriscado, arriscado. Nunca se arrisca o profit, mas fazer o quê? 33, 5, 3, ó, 50. Tomara que sem profitar. Melhor ainda, vamos ver. Queria muito dropar essa carambite aqui. Eu adoro essa carambite. Uma Neon Rider, desculpa se tá parecendo meio lagado, mas eu não sei o motivo. Parece que tá com um pouquinho de lag, eu não, sinceramente não sei porquê. Mais um profit de $10, 49. Mano, uma Phase, nossa, uma Phase seria demais, cara. Uma Gutsinha eu já tava feliz, pra falar a verdade. Tá, agora deu ruim, não tem como isso aqui pagar, não sei que venha $30 essas ETs aqui. Não veio. Deu ruim, 24, perdemos $15. Vamos ver aqui. Equipment Bridge, Mac Industries, profit isso daqui. 27, 6, 6, 45 profit, beleza. Pode ver que a caixa dele não dá um profit muito grande, é um profit de $10, mas é uma caixa muito constante, cara, tá ótimo, cara. Tá sempre vindo aí uns itens legalzinhos, ó, tá vendo item vermelho, item covert. Ó, agora foi um profit bom, $75, pessoal, porque eu falei, quase dobrou. Faltou de $13 pra dobrar o profit. Stalker é bom. Chantico é bom. 11, 10, 14, 38. Faltou um dolinho pra pagar, então vamos fazer a profit, que fora do site elas valem um pouco mais. Considera profit então, vamos ver aqui. Profit de novo. Sem dúvida foi profit. Ó, 5, 8, 24, 6, 45 profit, falei. E eu acho que a gente profitou um pouco mais aqui no final agora, hein, cara. A gente tinha perdido uns dolinhos do bônus, acho que a gente recuperou esse dolinho agora, velho. Não sei se a gente esperou agora por causa dessa última jogada aqui. 4, 7, 1, 14, 24. Perdemos um pouquinho aqui agora aí. Tá. Guys, estamos com 361. Recuperamos sim. Começando 350, então estamos no profit. A caixa do Chevy tá bem legal, cara. Pode abrir ela aí, cara. Uma caixa tá bem constante, tá bem massa. Muita skin bonita. Só tem skin bonita, tirando aquela P90 ali que eu não gosto. Pra mim só tem skin bonita. Pode abrir, cara. E vou finalizar abrindo três daqui, ver se vem uma. $2, uma 5-7, humilde. É nóis, então, guys. Valeu, falou, fui, utilizei o código amigo e até a próxima.